Oi, gente! Começamos, meus curiosos, né? Tem um canal aí, Curiosos, que ele fala isso, curiosos e curiosas, né? Então, gente, vamos lá, né? Ai, eu recebo tantos pedidos de temas lá no WhatsApp, fico perdidinha. Bom, não vou ficar repetindo o tema, né, gente? Tem muita gente que fala, ai, tira esse tema, eu vou lá e tiro. Aí ela continua falando assim, ah, mas é que eu ainda tô com dúvida. Ah, gente, então, amigo, se você não entendeu, né? Vê 10 vezes o vídeo de novo pra entender. Bom, vamos lá. Tem muita coisa pra gente dar uma olhada, muitas coisas, muita gente pedindo temas diferenciados. É, eu vou trazer aquilo aqui, continuar trazendo aqui, né? Assim, eu faço uma mesclagem, né? O canal, né? O carro-chefe do canal é de Amanda, Demetrius Demi, algum pessoal lá da Turquia e tal. Mas também falo do pessoal daqui do Brasil, eu sempre coloco alguma coisa diferente, né? E é isso. Então vamos lá, né? Vamos às perguntas. Eu já falei desse casal aqui, é o Mert Ramazan e a Afra Saracoglu, que eles fazem uma série lá que faz muito sucesso, esqueci o nome da série. Ah, eu não anotei o nome da série, porque eu sou dessas, né? Eu ouvi, você não lembra o nome da série. Então, eles começaram a fazer um par romântico na série, começaram um romance e separaram. E aí, voltaram há pouco tempo, né? Um pouco mais de um mês aí, eles voltaram ao relacionamento. Tá horrível essa... Eu não consigo nunca acertar essa luz. Que luta, velho. Então, vamos ver, vamos atualizar, né? Então, vamos lá. Mert Ramazan e Afra Saracoglu. Vamos ver. Mert e Afra. Como é que tá o relacionamento? Vamos ver uma atualização, se eles tá dando certo essa tentativa, né? Eu acho um casal bem bonitinho, tá? Apesar de que aquela sobrancelha dele me incomoda. Gente, será que não daria pra depilar aquilo um pouquinho assim? Nossa, acho muito grossa. Acho que pesa o rosto dele, né? É uma pena. Mas vamos lá, vamos ver, né? O que tem a ver aí, né, gente? A sobrancelha do boy. As de copas, ela e a... Mert sai aqui, né? Enfezadão. E, ó, Mert e Ramazan querendo casar. Aqui me diz que eles estão juntos, né? Devem estar dividindo o mesmo espaço, tá? Porque eu não vi ninguém falar que eles casaram. Ou ele quer casar, ou ele já tá junto com ela, né? Ou pode ser algo assim, tá? E, pá, o cara é um cara certinho, né? Que é tudo justinho, certinho. Tá? Vamos ver como é que tá o casal. Não saiu ela aqui não, tá? Vamos lá, gente. É o seguinte, tá? Existe amor, existe paixão, existe tesão, tá? Existe uma certa postura dele um pouco pesada, tá? Deixa eu chegar pra cá, assim, tá? Ele é um cara meio dominador, tá? Ele é, né? Meio dominador. Pode ser que isso deixe alguma dúvida, né? Na Afra, né? Então, assim, é um relacionamento... Eles estão juntos? Estão, mas é engraçado que tem um 10 de espadas bem aqui no final, né? Me parece que é uma relação que pode se desgastar com o tempo. Talvez toda essa cobrança... Ele cobra muito, ele é meio, né? Ele é um cara um pouco, assim, sistemático, né? Me parece. Apesar dele ser representado aqui como um rei de paus, ele é tenso, mas ele é sistemático, né? Ele não é porra louca, não, tá? Bom, vamos ver. Vamos perguntar aqui como é que tá a Afra dentro dessa situação toda, né? Como é que tá... Como é que ela está dentro disso, né? Vamos lá, vamos ver a Afra. Afra Saracoglu, em relação ao Mert, como é que ela está nesse momento, né? Ah lá, viu? 5 de ouros. Existe um desgaste ali. Peraí, deixa eu ver se é isso mesmo, gente. Tá. Então, gente, olha... Aqui me fala, eles estão juntos, né? Aqui me fala que por enquanto eles ainda podem ser, eles vão ficar um tempinho juntos, tá?
Não estou dizendo que não haja uma briguinha, que não haja uma... Pode ser até que haja algumas pequenas separações, mas ela tem uma consideração muito grande por ele, porque aqui, olha, 5 de ouros, ela passou por perdas, né, na vida dela. Não sei se foi problema de saúde, não sei se ela ficou doente, ele ajudou muito ela. Ele é lá, o mundo dos copas, ele deu a mão a ela num momento de muita dificuldade, tá? Ela gosta dele, sim, ela tem pretensão de continuar com ele. O 3 de espadas me fala que alguma coisa que ela passou bem difícil na vida dela, ele foi uma pessoa que estendeu muito a mão, que tá dando muito apoio pra ela, deu muito apoio pra ela, então ela tem muita consideração por ele, tá? Então ela tem uma segurança nele, mas ele é um cara que ele gosta das coisas do jeito dele. E essa coisa, esse jeitão dele pode, ao longo do tempo, dar uma desgastada. Eu acredito que é uma relação que tende a durar um tempo, tá? Mas eu não sei se isso aqui é uma coisa que vai ficar para eterno, não. Porque o mundo é de espadas. Eu acho que vai se desgastando. Mas, por enquanto, a Afra, ela tá bem, assim... bem posicionada em relação a ele, né? Ela tem uma consideração muito grande por ele. Parece que ele foi uma pessoa que estendeu a mão ali pra ela, né? E é isso, tá? Vamos ver mais alguma coisa aqui. O que, que o Romance Angel pode falar desse casal, né? Vamos ver. Cadê o Romance Angel? Não sei não. Tu sabe, Fia? Tá aqui perdido na caixa. Vamos lá. Vamos ver a Frassara de Olho e Matt Amazon. Como é que, o que o Romance Angel pode nos falar desse casalzinho, né? Vamos ver. Vamos lá, né? Uma paixão, né? Uhum. Então, gente, olha só. Por enquanto, eles ainda estão vivendo, né? Aquela coisa da paixão e tal, né? É isso mesmo, tá? É o que eu falei pra vocês, tá? Pode ser que, por enquanto, eles estão vivendo ainda, né? O encanto do relacionamento, mas aqui me diz que, com o passar do tempo aqui... quando eles se conhecerem melhor, eles vão começar a ver as grandes diferenças que existem entre eles, né? Eles são bem diferentes, tá? Me parece que ela é uma pessoa mais solta, ela é uma pessoa mais espontânea, entendeu? Ele já é sistemático, ele já é um pouco controlador, ele, sabe... Depois que passar esse vucu-vucu aí da paixão, pode ser que eles comecem a ter problemas por conta das diferenças na maneira de ser, tá? Por isso, 10 de espadas. Então, assim, é um romance, tão apaixonado, tão vivendo bons momentos, mas eu não boto fé, assim, de que é uma coisa que eles vão casar, que vão ficar muitos anos juntos, vão construir uma família. Vejo não, gente, vejo muitas diferenças que ainda vão gritar entre eles, tá bom? E espero que eles consigam resolver, né? Tudo pode acontecer, mas ainda não vejo assim uma grande certeza para um futurão para eles, não. Beijos! Tchau, tchau!